Toma, toma, toma. É rapidinho. Tô até de pijama, ó. São 6h58 da manhã. Vou fazer, ó, esse puxa-saco aqui, ó. Olha só, ficou bonitinho, ficou? Então, esse eu já fiz. Agora eu vou ensinar vocês um passo a passo rapidinho desse puxa-saco. Vem comigo. Bom dia pra quem é do dia. Bom dia mesmo. São 7h02. Boa tarde pra quem é da tarde. E boa noite pra quem é da noite. Ateliê Cláudia Velasco se apresentando pra mais um passo a passo. Bem, pessoal, vamos pro material. Nós vamos precisar tecido 50 de largura, 66 de altura. Esse aqui eu fiz uma emenda para aproveitar o tecido, igual o outro lá. Vocês podem fazer com o tecido inteiro, ou fazer uma emenda aqui, uma emenda ali, aí vai de acordo com o que vocês quiserem. Falso passa-fita, ou vocês podem usar passa-fita verdadeiro, tanto faz. A faixa, essa faixa aqui, gente, eu comprei. Essa aqui eu fiz, ó, bordei, ponto oitinho. Puxa saco e um pedaço de elástico. Como é que nós vamos fazer aqui, ó? Vamos marcar aqui o meio. Meio aqui, ó. Fazer aqui uma linha aqui no meio. Para não ter problema de a faixa não estar centralizada. Caneta que apaga, hein, gente? Ó. Aqui nós vamos deixar uma margem aqui de 5 centímetros, para que a gente vai ter que dobrar aqui para poder passar o elástico. Então, daqui para cima que nós vamos colocar isso aqui, ó. Ó. Vou marcar o meio aqui também, vamos ver aqui, ó. Marcar o meio aqui direitinho. Só você dar um piquezinho aqui em cima e um piquezinho aqui embaixo. Marcou o meio, ó. Agora, nós vamos botar isso retinho. Como é que eu boto isso retinho, gente? Eu uso a régua aqui, ó. Ó. Uso a tábua. Aqui. É olhômetro, gente. Olhômetro puro. E aqui, ó. A partir do momento que eu tenho o meio aqui, ó. Ó. Pronto. Nada de muito extraordinário. Vamos fixar aqui. A faixa. Prender toda ela. E nós vamos passar uma costura aqui em cima e uma costura aqui embaixo. Segura aí. Pronto, colocado. Agora o que eu vou fazer? Vou fazer uma linha aqui, gente. Aqui embaixo. De 5 centímetros. Aqui, ó. Uma linha aqui de 5 centímetros. Mesma coisa que eu fizer aqui embaixo, vou fazer lá em cima. Uma linha aqui também, ó, de 5 centímetros. Por quê? Vou dobrar aqui, ó, alfinetar. Aqui, ó, bem na dobrinha. Se for um tecido tricoline, fica mais fácil. É só você bater o ferro, porque esse aqui, se eu bater o ferro aqui muito tempo, ele cola. Isso aqui é oxford, não pode pegar ferro em cima, não. Ó. Ele é difícil de trabalhar, mas barateia bastante, bem o custo. Você vai passar uma costura aqui, ó. Depois que você passar uma costura aqui, você vai vir fazer uma outra linha aqui com os 2 centímetros e vai passar uma outra costura. Então, vamos ao passo a passo.
Aqui, ó. Você prendeu aqui direitinho. O que você fizer aqui, você vai fazer aqui embaixo. A mesma coisa, ó. Viradinho pra dentro, tá? Ó. Vamos passar uma costura aqui. E vamos passar uma costura aqui. Passei a costura. Gente, ó, com a linha amarela do outro lado, a cor do tecido, tá? Senão vocês vão fazer aqui um circo. Agora, vamos fazer aqui, ó, porque nós temos que passar. Eu vou passar esse elástico aqui. Ele é grosso. Vocês podem passar o mais fininho se vocês quiserem. Ó. Então, eu vou fazer uma linha mais ou menos aqui em cima, assim, ó. Pra ele passar aqui dentro folgado. Ó. Vou pegar aqui a barrinha que eu fiz aqui. E vou passar aqui a canetinha aonde eu vou costurar. Ó. Vou costurar aqui em cima. Ó, eu tenho esse passador de fita aqui que eu vou usar para passar o elástico. Também passo o elástico. Quem não tiver, amarra um grampo aqui, ó, na cabecinha do grampo e passa. Viu? Rapidinho. Aí, o que que eu vou fazer aqui, gente? Ó, vou puxar bem aqui. E vou costurar aqui, ó. Na abertura que você achar melhor aqui, ó. Ó. Tá vendo? Pra ficar assim. Não esquece, gente, de apagar aqui, ó. Senão vai ficar assim, tá bom? Então, o que eu fiz aqui, eu vou fazer aqui. E praticamente o saco vai estar quase pronto. Segura aí. Ó, já preguei. Agora o que você vai fazer, ó? Vai puxar aqui o elástico pra cá, pra juntar essas duas pontinhas aqui. E nós vamos passar uma costura aqui, ó. Ó. Juntar aqui. Aqui, ó, você vai botar um juntinho do outro aqui para eles casarem na hora que você for fechar a costura. Turma, não deixa de compartilhar e se inscrever aí embaixo, tá? Aí do ladinho tem o botão assim, inscreva-se. Só se inscrever aí e compartilha o vídeo. Não esquece de dar like. Aqui a mesma coisa, você vai puxar o elástico, ó. Pra juntar aqui as duas pontinhas. Fica grosso aqui, tá? Mas é assim mesmo. E você vai passar, ó, uma costura aqui. Com um pedacinho, ó, de falso passa-fita, você vai colocar ele depois aqui, ó. Pra ele servir, ó, de alcinha. Aqui, ó. Aí já vai estar praticamente pronto o nosso porta-saco. Todo mundo curioso, né? Pois bem, fiz tudo direitinho, costurei. Tá. Gente, dá um like. Olha o pijaminha. Pijaminha sexy, né? Ó. Nossa, mãe do céu, tá muito bonito de pijama. Vamos ao que interessa. Esse é o que eu havia mostrado pra vocês. E esse foi o que eu fiz. Olha, puxa saco. Ficou um pouquinho mais pra baixo. Poderia ter colocado mais pra cima, né? Ai, ficou bonzinho, ficou. Hein? Ah, é isso aí, turma. Olha o avião passando. Quem merece, né? No meio da gravação, o avião passa. Ai, essa rota de avião acaba comigo, cara. Mas o Lourinho não tá cantando. Vou ficando por aqui, ó. Beijo lindo no coração de todos vocês. Fui!